E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Eu acabei de gravar um vídeo aqui, ó. Falei desse cara que falou GG. O cara falou que foi GG. Mas o KD dele ficou 13/18. Isso me deixa muito puto, velho. Mas muito puto. Porque pro cara falar GG, velho, ele tem que ter ficado no mínimo, velho. No mínimo positivo. Esse é um dos três primeiros. Dos três primeiros colocados. Ah, pessoal, outro vídeo de Call of Duty Warface. Ou não. É, Call of Duty, porque Battlefield Warface não ia ficar legal. É, Infinity Warface. Bom, eu espero que vocês gostem dessa gameplay. Não se esqueça de seguir minhas redes sociais, pessoal. Estão todas aí na descrição. E o meu canal de lives na Azubo TV, que eu estarei. Estou fazendo. Estarei não, estou fazendo lives todos os dias às 19h30, menos hoje, porque estou gravando esse vídeo aqui às 22h48. Siga aí o primeiro link da descrição. Siga lá, que vai ter muitos vídeos legais lá. Muitos vídeos mesmo. Vamos lá, vamos lá. A outra, na gameplay anterior de Warface, eu comecei de sniper, foi decrépito, foi horrível, foi feio. Mas nessa aí só tem um sniper no outro time, tem dois médicos. O médico me assusta, cara. Principalmente os médicos que atiram assim, pum, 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 pum. Mas vamos lá, deixa de falar. E vamos começar. Eu falei no outro vídeo, mas pra quem não acreditar, ó, tô renderizando o vídeo aqui, então pode dar alguns lagzinhos. Eu já fui aqui e diminuí essa velocidade ali pro. Quer dizer. A prioridade pro zero, estou gravando a 60 FPS, 1080p, ó. Tem 1 minuto e 31 de vídeo. Mas vamos lá. Eliminar! Eliminar a equipe! Olha, eu acho que tem muito cara andando por aqui. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar um equipamento ali. Chabrinto! Parece que não temos ninguém aqui. Nossa, os caras estão lá na minha base já, velho. O que eu tô fazendo aqui? Opa! Red shot, on the red. Parece que passou um cara ali por trás, hein? Mano, com esse avião passando aqui, eu não consigo escutar nenhum player, velho. Meu fone se torna inútil. Vamos ficar atrás desse. Opa! Ô, filho de galinha. Se fosse outro cara, a gente não tinha acertado no crânio dele. Mano, sinto que tem alguém ali atrás, cara. É o médico. Porra, mano! O que que tá acontecendo aqui? Matei dois só. Volta aqui. Isso foi lag do jogo, não da internet. Eu, Kengo! Nem tava vendo aquele esbagaçado ali. No crânio. Vamos ver. KO, não sei das quantas. Cadê? Ele é médico. Matei o médico, que bom. Você é meu, seu merdinha. Odeio quando esse bagulho buga, velho. Ih, tem um cara aqui? Vem. Facada, seu filho de preto. Galinha, choca. Ai, caralho. Eita, cuzão. Valeu, fera. Porra, mano, o cara me salvou de um médico assaltante ali. Vê se acha que ele fica ali. Porque ele dá dois tiros, mano. Ele mata. Eu não mato com dois tiros. Chega esses médicos doentios, assim? Doentios não. Como é que é? Psicóticos? Psicopáticos? Haha. Tô escutando barulho, mas meus próprios parça ali, ó. Dois. Porra. Eita, nós.
Chimba lá com a tumba, tumbatá. Eu me lembrei dos Montes Biólogos, mundo canibal. Olha o tanto de barulho, não consigo escutar porra nenhuma. Tem um moleque atrás. Ah, Claymore! Tumbalaca, tumba, tumbatá. Eu matei oito sem morrer. Agora eu levei no tiro do médico. Ai! Ai! Mano, esse é o meu jogo, minha jogada mais insana de todas, velho. Como eu consegui não morrer por aquele médico e aquele outro cara que spawnou na minha frente, velho. Eita, cuzão! Maldito! Maldito! Te odeio! Primeiro a me matar, mas é um crone maldito. Pony. Isso. Filho da puta, foi loucão, BR. Porra. Foi uma. Morri uma vez que eu já comecei a morrer duas. Deixa eu sair daqui que eu vou pegar aquele loucão, você vai ver. Vou pegar aquele cara na base da granada. Olha o médico ali. O cara deu um jeito de estourar. Filha da puta de médico. Pelo menos meu candidato tá 3.0. Mas eu quero pegar um cara. Olha um cara que eu quero pegar. Ele não tá mais lá. Deixa eu ver se o cara que eu matei é médico. Ficou manvara. Não, engenha. Meu KD não está mais 3.0. Por quê? Olha só o que temos aqui. Alguém que não vai mais voltar para contar a história. Pô, mano, vai me. Ó, olha só isso aqui. Claymore é um negócio que eu preferia que. Não, eu gosto de Claymore. Eu gosto de usar, mas não gosto de cair em Claymore, tá ligado? Vai, vem aqui. Pegou por trás e ainda não matou. Isso é noob, molecada. Isso é noob. Não morreu. Sniper tem que matar assim, ó. Cusão. Mano, hoje em dia não tem. Hoje não tem como eu falar cuzão sem lembrar do Quantum Break, cara. Eita, cuzão. Dorme. Acho que eu não te vi, né? Eita! Ah, voltou a ficar 3.0, meu 3, meu KD. Isso que é assim que eu gosto. Olha, temos um médico por ali. Você não me mata, médico? Por que você não me mata, hein? 10 eliminações, cuzões. Eu me sujeito a morrer, mas eu prefiro salvar os caras do meu time. É a vida. Erraram. Mano, o cara deu uma mini sumida ali, velho. Vai, médico! Vem, médico, vem! Morre na praia.
Ainda bem que eu te odeio. Seu bostinha. Não. Pô, eu quero essa. Toma, seu médico cuzão. Oh, o cara sempre. Eu tiro de escopeta, cara. Eu tiro de escopeta. Sabe o que o tiro de escopeta faz? Um tiro de escopeta. Porra, velho. Eu que levo o time. Ô, timezinho lixo. Ah, não foi com a granada. Mas eu quase morri com a granada. Desbagaçado, velho. Eu odeio os caras que pega, só pega resto, tá ligado? Pô, valeu, mas você roubou meu kill. Os caras só pega resto e assim, é aquele cara, mano. O cara que só pega resto é aquele cara assim, que o cara te dá 30 tiros, o cara te dá 6 tiros, você fica com 2 de HP. Aí você mata o cara chega, dá um tiro no C e ainda te chama de noob. G, ó, agora sim, ó, GG. Noobs. Agora você fala, né? Cadê meu 3.1? Por quê? Por quê? 3.1, cara. 3.1. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa partida. Porque aquela outra lá que eu comecei de sniper, cara, não foi legal. Não foi legal. Se inscreva no canal para mais vídeos. Siga as nossas minhas redes sociais, pessoal. Tem Twitter, Facebook, Instagram. O que mais? Tem Charme. Charme legal, Charme legal. Charme legal pra caramba. Tem também o Tumblr, tem o Flickr e umas outras lá, velho. Eu uso só por causa do Instagram, eu compartilho todas as fotos do Instagram e algumas outras a mais. E tem também o Snapchat, então tudo aí na descrição, pessoal. Muito obrigado. Sim, vou postar até amanhã. E pegou tu me matando de pistola, arrombado. Falou. Abraços. Eu termino na outra, eu xingo o cara, e nessa fica tudo legal. Bom, pessoal, muito obrigado pela sua visualização, muito obrigado pela sua paciência, né? Como diz o mito Cauê Moura, que só fala bosta. Até o próximo vídeo, galera. Tchau. Deixa eu ver, peraí, deixa eu finalizar o Warface. E vamos ver aqui ó, como está em 41% Resident Evil. É difícil, né, velho, upar vários vídeos. Porque meu PC não é um PC com as placas de vídeo da Quadro, né? Não, meu PC é GTX, não é Quadro. Quadro é GTX é pra jogo. Quadro é pra. É, detalhes? Quadro é pra. Quadro é pra renderização. Então é isso, pessoal. Abraço.